Joyce, vou aproveitar também essa pergunta para falar um pouco do papel do nosso atual prefeito. Como eu disse na minha resposta anteriormente, no dia 11 de março de 2019, ele estava na Europa tirando férias. Eu, se for prefeito, prometo aqui que em nenhum momento vou deixar a cidade de São Paulo que não seja a trabalho. Quero saber de você, Joyce, se você concorda com essa postura e se você sabe, assim como todo paulistano, que março chove. Inclusive tem uma música que são as águas de março aqui em São Paulo. Não só concordo, como é o meu perfil, Arthur. Quando eu fui eleita deputada, entre a eleição e a posse, eu não parei um único dia de trabalhar. Entre a posse e até agora, ainda que candidata, eu não parei um único dia de trabalhar. Eu liderei a reforma da Previdência, liderei um governo esquizofrênico, como vocês bem sabem, lá em Brasília, dentro do Congresso Nacional, unindo Câmara e Senado. De fato, esse passado recente do prefeito é algo que incomoda, porque o prefeito de São Paulo, a prefeita de São Paulo, tem que estar aqui em São Paulo todos os dias do ano, atendendo a população de São Paulo. Para se ter uma ideia, em uma dessas enchentes que você comentou, 11 pessoas morreram. 11 pessoas morreram enquanto o prefeito estava viajando na Europa. 30 segundos para a réplica. Eu quero lembrar também que o prefeito Bruno Covas, ele fala de um jeito sereno, ele fala de um jeito que parece até sensato. Eu gostaria de saber se você que está em casa acha muito sensato se gastar 11 milhões de reais com uma obra faraônica que alagou no primeiro dia ali no Anhangabaú. Se você acha sensato gastar 10 milhões do nosso dinheiro para fazer arte na varanda para agradar o secretário do PSOL que ele tem. Se você acha sensato ele que se diz preocupar com a saúde, dar um hospital da periferia para um condenado do Mensalão. Pense nisso antes de votar. Vote Arthur, vote 51.